Conferência Episcopal Timorense, justo o candidato presidente da República Sira, Atula Bele, halou campanha durante a Semana Santa. Relação com a campanha eleitoral para a eleição presidencial segunda volta, Nebe Maxi Ahu e a Lorong Rua, to Lorong Serusing Nen, fulano abril, Conferência Episcopal Timorense, hatou na carta para a entidade competente Sira, atu Bele respeita a Semana Santa, tamba tuir Dom Virgílio e a Lorong Botne, sarane Sira, atu reflete Cristo Neteros no Morisias. Tamba ne, Conferência Episcopal Timorense, hasai una carta ba entidade competente, governo, tribunal, no órgão eleitoral Sira, atu bela halo alteração ba horário campanha candidato número sorteio ida no Ruanian. Ba calendário campanha ninian, molok hakat ba ia segunda eleição nini, e Rona, Sarani Barak, e Amluli, Ema Oi, Nebe Fo, Sirani, hatudo sirania preocupação, liu-liu, campanha e Semana Santa, particularmente e a tempo tridum Páscoa ninha, né, Magdean? Quinta-feira santa, sexta-feira e sábado. E hareba a celebração bota, uma crera ninha, né, Páscoa, né, o atendimento é importante, até mesmo aquela igreja, Satan, Timor, né, maioria será ninha, a cara que participa de dia, calo santo, loro semana ainda, né? Conferência Episcopal, halo tem uma carta ida, né, bem, semana que tu queres, carta, né, halo tem uma carta ida, em nome da Conferência Episcopal, apresenta a carta, né, Bahia, governo, não mostra minha cópia, para Estado, para Tribunal, para CNE, apresenta a carta ida, o conteúdo saída, russo, ato na Eulonsira, Sebelet, tau consideração e tuan vai a Lorong Bote da Cne, tamba e tu tá tendo cata campanha e a Lorong Bote da Cne, lá os favorece, mas pela barra Cne Bele, Lorong Nebel, Lorong Saran e Sira tem que refletir quando a Cristo, nem Teros, nem Mate, nem Morecias, mas Bele, Bele, sai fala o momento, vida e Nebe, Saran e Sira, Bele, usa a sala, usa a sala, e tenha liberdade, e livre tempo santo, que da Cne Lara. Antes, na equipa sucesso, se candidato presidente da República, o número sorteio Rua, Fernando Guzmão Hateten, mas que se dá o cimo carta a Conferência Episcopal Timorense, conabá, label halau campanha e Semana Santa, mas bem, nuda Sarani Católica, se teito no acomoda horário, ba campanha segunda volta, o de label halau campanha e Semana Santa. Nunemos candidato presidente da República, José Mozorda Hateten, se considera Semana Santa. Além de né, primeiro-ministro Tauru Matan Rua Hateten, governo se la halo mudança ba horário campanha, mas depende ba candidato ida-idak. Adere Tosimenes, Ziamen.